Confira agora as principais notícias do Brasil e do mundo na Lagoa TV. A alta nos preços dos combustíveis devido à elevação dos impostos está causando impacto no preço dos alimentos transportados via terrestre, devido ao custo do diesel nos caminhões. Veja mais em g1.globo.com. O governo federal editou o decreto que formaliza o pagamento antecipado da primeira metade do 13º dos aposentados e pensionistas do INSS em agosto. O decreto está publicado no Diário Oficial da União desta sexta-feira. Confira em zh.clicrbs.com. A Secretaria da Segurança Pública desencadeou a maior operação integrada já realizada em solo gaúcho. Mais de 3 mil homens de 20 instituições foram mobilizados para a execução da Operação Pulso Firme, que culminou com a transferência de presos de alta periculosidade para unidades penitenciárias federais. Veja mais em gazetaonline.com. Criminosos explodiram nesta madrugada a agência do Banrisul no município de Cristal. Conforme informações, 5 criminosos armados com armas longas participaram da ação. De acordo com a Brigada Militar, 3 caixas eletrônicos foram explodidos. Não foi divulgada a quantia levada pelos criminosos. Eles fugiram em um veículo Corolla preto. Ninguém ficou ferido durante a ação. A Brigada Militar efetuou buscas, mas até o momento ninguém foi preso. Essas e outras notícias você confere no nosso site www.lagoatv.com.